muito prazer que nós estamos aqui hoje para reabrir o Hospital Evangélico sob a administração da Casa de Caridade Carangola. É uma conquista muito importante para a medicina da região, para a saúde da região, no que tange à questão de empregos, melhoria da medicina. Então, essa parceria veio nesse sentido, abrir mais leitos para a região, para que os pacientes possam ser melhor atendidos. Temos planos de ir ampliando os serviços do Hospital Evangélico. Já temos encaminhado 2 serviços novos que não existem na região, a câmara hiperbárica e um serviço de quimioterapia. Então, essa parceria, na realidade, foi um arrendamento que nós fizemos. Só veio a somar e espero que dê certo e será de grande valia para a cidade de Carangola e região. Obrigado. Sonho que se sonha só, é só um sonho que se sonha só, mas sonho que se sonha junto é realidade. É com grande satisfação que nós estamos aqui hoje no Hospital Evangélico de Carangola para realizar um sonho de estar fazendo uma fusão entre a saúde de Carangola, onde estão envolvidos a Casa de Caridade de Carangola e o Hospital Evangélico. É de muita importância isso para a população carangolense, que hoje, com os leitos existentes na Casa de Caridade, estão muito limitados e acaba ficando, por muitas das vezes, no pronto-socorro durante muito tempo. Com a abertura do Hospital Evangélico, com essa reforma que nós conseguimos fazer aqui em 32 dias, nós vamos atender essa população que é vista pelo SUS, a população que não tem condições de pagar um convênio particular. Nós criamos ambientes aqui humanizados, com 3 leitos, com sanitário dentro do quarto. Então a gente pensa muito nessa possibilidade de estar fazendo um atendimento de humanização para essa população que tanto merece. Iniciamos nesse momento a cerimônia de reabertura do Hospital Evangélico de Carangola, uma parceria da Casa de Caridade de Carangola e o Hospital Evangélico de Carangola. Parabéns ao Hospital Evangélico, aos diretores, porque uma sociedade bem feita e equilibrada, e que espero que renda bons lucros em todos os sentidos. Lucro porque a nossa cidade vai lucrar, porque a população vai lucrar, lucro porque essa instituição ela foi sonhada, um homem sonhou e doou a sua fazenda, para que houvesse uma casa de atendimento, de acolhimento, de tratamento, de recuperação de saúde. Vamos recuperar uma coisa tremenda que Carangola já teve. O nome Princesinha da Zona da Mata. Esta união destas duas casas. Uma é chamada Casa da Caridade, que segundo Paulo é uma das maiores virtudes. A caridade permanece para sempre. A outra tem o nome de Hospital Evangélico. Evangélico vem de Evangelium, que significa boa nova, boa notícia. E a boa notícia de Jesus começou para os pobres, para os doentes, para os sofredores. Então queríamos pedir a Jesus que Ele continue derramando as bênçãos e as graças dEle sobre todos os profissionais ligados a essas duas casas. Desde aquele que passa o pano aqui na portaria, que faz com tanto carinho, que ao passar em cada quarto, os doentes ficam satisfeitos de serem tratados, não como um número, mas como uma pessoa, desde os
aqueles que trabalham na limpeza, os enfermeiros, os médicos, que aqui em Carangola a referência é esta maneira de tratar o doente. Que o Senhor, então, abençoe a todos. Essa união entre a Casa Caridade e o Hospital Evangelho foi muito bom. Foi bom para a Casa Caridade, foi bom para o Hospital Evangelho. Foi bom para Carangola, foi bom para a nossa amiga região. Hoje, eu estou muito feliz. Estou muito feliz mesmo, porque eu realizei um sonho. Um sonho de ver um hospital desse jeito assim. E eu sei que vai melhorar mais. E vai melhorar muito. Por isso eu quero agradecer a direção da Casa Caridade em nome do Fernandinho. E também eu quero agradecer em nome do Fernando Camargo, nosso presidente, a todos os conselheiros do Hospital Evangelho. Por isso eu falo hoje, obrigado, meu Deus. Muito obrigado. E a situação hoje no país com relação à saúde, vivendo essa crise econômica, crise moral, crise ética, mas a econômica ainda tem salvação. A ética é que está sendo mais difícil para todo segmento da sociedade absorver. Fechar um hospital é realmente um desprestígio muito grande, não só para os médicos, dirigentes do Hospital Evangélico, dirigentes do Hospital Casa de Caridade, mas para todos nós, homens públicos. Não se fecha um hospital. O prestígio hoje do Hospital Evangélico, da Casa de Caridade, ele é muito grande. Graças aos seus funcionários, graças aos médicos e à direção de vocês. Meu muito obrigado, felicidades para vocês. Conte conosco para que nós possamos atravessar ou fazer a grande travessia dessas dificuldades, dessa crise econômica. Mas nós haveremos de vencer e vocês já estão vencendo. Eu não quero falar de tristeza, de luta, de dificuldade. Eu quero falar de um momento novo, né, de uma esperança que nasce no nosso coração. Né? Nós sempre sabemos que Carangola é um polo regional, né, de saúde. Carangola tem mais de 100 médicos. Nossa cidade é uma cidade pequena, né, cidade de 35 mil habitantes, mas que tem dois hospitais. E hoje esses dois hospitais estão fundindo num só. Né? Isso traz esperança para nós, isso traz um renovo para nós que lutamos tanto por essa casa, né? Que amamos essa casa. E o meu agradecimento a Deus, a cada um de vocês, né? E eu queria chamar os conselheiros do Hospital Evangélico aqui, aqui à frente, por favor, e eu queria chamar um representante do funcionário do nosso hospital. Teve ano que a gente não tinha como pagar o 13º integral, e eles estiveram aqui com a gente, atendendo com o coração. E o diferencial que essa casa sempre ofereceu foi a atenção e o cuidado com o ser humano. E eu queria convidar também a diretoria da Casa de Caridade, que estivesse aqui na frente, por favor, mas que nós possamos, com esse desprendimento que o conselho, que a direção do Hospital Evangélico teve, né? E Deus tem um tempo para fazer todas as coisas. E esse é o momento certo, né? Dessa união. É uma união que sei que vai dar fruto, porque nós estamos abrindo o nosso coração. E quando você tem um coração tranquilo, aberto, puro, não tem como dar errado. Então eu queria agradecer a todo da diretoria, do conselho, né, que lutamos tanto aí, e também o pessoal da Casa de Caridade. Muito obrigado e que Deus nos abençoe. Com imensa alegria, venho hoje anunciar a reabertura do Hospital Evangélico de Carangola, que passa por transição administrativa. Trazemos como nosso propósito desenvolver gestão qualificada, moderna e transparente para a reestruturação
e manutenção do serviço aqui prestados. Registramos hoje, nesse ato, nosso interesse por acelerar o desenvolvimento da saúde de Carangola e da região. Meu muito obrigado por tudo. Sonho que se sonha só, é só um sonho que se sonha só, mas sonho que se sonha junto é realidade. Sonho que se sonha só, é só um sonho que se sonha só, mas sonho que se sonha junto é realidade.